Seja lá onde eles pensaram em gravar, eu sinto muito, mas eles não vão conseguir. Perfeito. Eu adoro que você seja assim. A ideia foi da Emília, não foi minha. Tudo bem, eu gostei mesmo assim. O que aconteceu? Vão ficar e dormir aqui? Não. Eu esqueci uma coisa no armário e queria pegar. Tio, na verdade estamos fechando. Eles já estavam indo embora, né? É, a gente já estava indo. É, sim. Vamos então, todos? Não tem ninguém? Bom. Ninguém. Tá bom. Não. Então fecha. É você, Nico? Isso. Bom, pode me dizer o que estamos procurando, porque senão eu não posso ajudar. Bom, eu tô procurando um acessório de cor dourada ou prata. Quer saber? Eu acho que eu vi esse acessório dessa cor em alguma dessas caixas, mas não sei qual. Bom, viu só como você precisava de mim? Porque, como diz o ditado, dois olhos veem melhor que quatro. Acho que era assim. Eu disse certo? Você tá longe de falar certo, Mateu. Bom. Olha, então, nós vamos ficar conversando ou você vai procurar? Porque eu percebi que você tá enrolando. Não, mas se quiser, nós conversamos e, ao mesmo tempo, procuramos. O que acha? Não. É melhor procurar, tá? Tá bom. Você tá muito engraçadinho, hein? É, sim, na verdade, sim. Mas é porque fazer o vídeo junto com todos meio que me deixa de bom humor, me deixa feliz. Procura aqui. Deixa eu ver. Aqui não tem nada. Pessoal, vem, eles já foram embora. Eu já avisei a Jasmine também pra ela vir. É, gente, só que a Luna ainda não chegou. E o Mateu também não chegou. Como não? Ele tava vindo com a gente. Tem certeza? Tenho, acho que sim. Eu o vi com a mochila e ele tava vindo com a gente, né? Não, mas lá dentro não ficou ninguém. Foram buscar alguma coisa? Não sei, mas é muito estranho a Luna não ter avisado nada. Ela deve estar chegando. Liguem pra eles, vamos. Encontrei. São esses? É, são esses, que legal. Bom, viu como precisava de mim? Fui eu que encontrei. Ai, como você é insuportável, é sério, Mateu. Ai, você vai ficar me lembrando disso o resto da vida, né? Eu acho que sim. Bom, vamos nessa, o Gary deve estar prestes a chegar. Mateu, eu não consigo abrir. É que você não tem força. Acho que tem que ir um pouco mais à academia. Mas eu tô dizendo que não consigo abrir, pega sério. Pega a caixinha. Espera. Eu acho que nós ficamos trancados. Não, acho que é você que tem que começar a ir à academia. Não, a Luna não me atende. O Mateu também não. Bom, vai ver, foram comprar alguma coisa e devem estar chegando, não sei. Bom, gente, mais uns minutinhos e nós temos que... Não, Juliana, nós não podemos ir. Desculpa, mas eu estou arriscando o meu trabalho estando aqui com vocês. Não, se eles não chegarem agora, cancelamos o videoclipe. Acho que tá trancado por fora. Como que tá trancado? Ai, Mateu, não é possível. Você não vai conseguir. E agora o que vamos fazer? Não sei. Ai, Mateu. Quê? Por ali, pelo palco, vamos sair. Ai, não. Justo agora foram colocar essas caixas aqui? Oi, tem alguém aí? Pode nos ajudar, por favor? Deixa eu ver se eu empurro. Que azar essas caixas aqui logo hoje. Espera, seu celular. Me dá seu celular. Não tá comigo. Deixei na mochila. Como que não tá com ele, Mateu? Não tá comigo. Eu também tô sem meu celular. Mateu, e agora o que vamos fazer? Pra ser sincero, eu não sei.